Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui com a minha amiga Serena em uma entrevista muito bacana que vocês vão adorar. E então me conte, Serena, conta para mim, para todo o nosso público, sobre você, um pouquinho sobre a sua vida, o que que você tem feito. E eu separei algumas perguntas para que a gente possa ter um bate-papo bem bacana. Então me conte, amiga, como que surgiu a Serena? Então, a Serena surgiu há 22 anos atrás. Uns amigos meus, eles faziam festas itinerante. Não tinha boates, as coisas, Marília ainda. E um dia eles me chamaram para fazer uma apresentação e eu fiz, só que era numa quinta-feira e era para fazer no sábado. Aí eu bolei, criei, inventei, já usei meu lado bailarina e deu certo. E estou aqui hoje até agora. Então, nos conte, quantos anos são de drag queen? Então, como eu já respondi, são 22 anos de muita alegria, muita diversão, de muito telegrama animado, de muitos shows, de muito bate-cabelo, e eu adoro o que eu faço. E a sua família? Acha o que de você ser drag? Menino, mas aí que tá, minha família não acha nada. Eles até se divertem bastante. Inclusive, tem umas cunhadas, umas loucas, que de vez em quando me dá umas pedrarias, uns tecidos, umas coisas, né? Então, minha família não acha nada. Eles assistem minha apresentação, curtem muito. E assim, família moderna é isso mesmo. Você se inspirou em algum artista para montar esse personagem? Ah, me inspirei nas grandes estrelas de Hollywood, como Marilyn Monroe, Rita Hayworth e outras delas, tantas, né? E as brasileiras, claro, as musas brasileiras, as cantoras brasileiras, Elba Ramalho, Gal Costa, Elis Regina, Bethânia, são minhas grandes divas. Ah, não esquecendo da Marilyn Monroe também, que eu me inspiro muito nela. É verdade que você acabou de chegar de Paris? Olha que chique. Então, menino, como é que você descobriu? Cheguei mesmo de Paris, Cida do Norte. Fui pagar promessa. Nossa, ainda bem que eu sou pequena e dizem que é para levar uma vela do tamanho da gente. Aí eu levei uma de sétimo dia. Não deu certo, tinha que ser do meu tamanho, 1,65 m de vela. E eu tô lá linda, morena, subindo aquela ladeira toda, com todo mundo de ponta cabeça, andando de costa, ajoelhado, andando com roupa, com fantasia, de anjinho, tudo quanto é jeito. Eu achei o máximo. Tô lá eu com a minha vela, andando, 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 andando. De repente, passa uma freira, blá, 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 rolando do meu lado. Alguém grita, pega, pega a freira, pega a freira. Eu pus a mão na cintura e falei assim, o quê? Eu mexer vai que é promessa. Nos conte, como que você se vê? Ah, eu me vejo como uma louca, uma deusa, uma feiticeira. Ela não é normal. É assim que eu me vejo. Uma pessoa divertida, alegre, sempre de bom humor, com tudo pra cima. Afinal, eu tenho um apartamento, esse anel aqui vale um apartamento, eu tenho um apartamento nas mãos, esse aqui vale uma chácara, né? Então, vou rir, vou ficar triste porque então, eu sou uma mulher alta astral, pra cima, ou não tem tempo ruim, qualquer coisa eu arranco a peruca, faço faxina e tá tudo ótimo. Então, qual o melhor público para você? O melhor público, sinceramente, é o pagante. Porque já tem muita gente que pede pra gente fazer coisa de graça, dar pinta. Vai lá na minha festa de graça. Isso não é legal. Então, pagou, eu tô indo. Né? Então, não tem lugar certo pra eu ir. Pagou, o público pagante é o meu público. Onde você já se apresentou? Ixi, eu já me apresentei em tanto lugar. Já me apresentei em palco, que era caixa de cerveja. Já me apresentei em tudo quanto é canto. Marília, região...
Pompeia, Tupã, Bauru, Lins, Assis, Rio Preto, a todo lugar, Nóbrega, até Nóbrega já fui. Então, não tem lugar certo. Me convidou, eu estou indo. Festa, animação de casamento, de aniversário, chá bar, chá de lingerie, todo lugar eu estou indo. Ai, sei que tem uma história aí. Que história é essa de você ser mulher orquídea? Então, mulher orquídea é que eu gosto de pau velho. Pau velho, orquídea gosta de pau velho. Quem gosta de pau novo é mulher trepadeira. Antigamente eu me chamava de mulher jabuticaba, porque eu nasci grudada num pau e queria morrer chupada. Mas aí resolveram mudar para tal de mulher orquídea, porque eu gosto de pau velho, e assim vai, principalmente se tiver um olerite bom. Então nos conte, Serena, quais os seus planos para o futuro? Olha, meus planos para o futuro não tenho. Eu estou indo como Deus quer e assim vai. É só botar um botox na cara, tá tudo bem, tá tudo perfeito e eu tô indo para frente. E aí, não esconda nada. Drag queen dá dinheiro? Olha, dá e não dá. Já deu muito. Principalmente na época que fazia muito telegrama animado, tinha muitos shows em boate. As boates do interior foram fechando, né? Então a gente está meio sem ter lugar para ir, mas eu continuo fazendo os telegramas animados. E é muito também prazer, uma brincadeira, uma coisa de diversão. Então é uma coisa de alegrar as pessoas. Então é isso, é que nem o palhaço, né? A drag queen é o palhaço de gente grande, como eu sempre digo. Uma pergunta muito séria. Com quantos anos você pretende parar, se é que pretende? Olha, eu não pretendo parar. Tem uma drag queen, uma das mais antigas do Brasil, que chamava Miss Bia. Ela morreu agora com 80 anos, mas morreu por causa da Covid. Não foi nem por causa da idade, não. E ela até 80 anos, ela fazia show, se apresentava. Então, eu estou indo. Tendo público, só me chamar que eu vou. Então, Serena, dê um recado para o nosso público, para quem está vendo esse vídeo. Queridos amigos, queridos telespectadores, sejam felizes, sejam quem vocês são. Se quiser colocar uma peruca, se quiser... Não tem tempo, não tem tempo ruim. Divirta-se. O tempo é da diversão, é da alegria. Hoje, eu com 57 anos, sou a madrinha da diversidade de Marília. Então, é um luxo ser. Então, não tem idade, não tem nada. O jeito é ser feliz, sejam vocês, sejam o que vocês quiserem ser. Esse é o meu recado. Muito obrigado. Esse foi um bate-papo com a nossa divertidíssima drag queen, Serena. Muito obrigada. Tchau! Pride I could roll up for miles in front of me. I don't need your help and I don't need sympathy. I don't need you to lower the bar for me. I know I'm superwoman, I know I'm strong. I know I've got this cause I've had it all along. I'm phenomenal and I'm enough. I don't need you to tell me who to be. Can someone just hold me? Don't fix me. Don't try to change a thing. Can someone just know me? 'Cause underneath, I'm broken and it's beautiful. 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 You're walking on the ocean, turn water into wine. You bury our emotion and pretend that we're just fine. The only way to live now is to know you're gonna fly.
know I'm superwoman. I know I'm strong. I know I've got this, cause I've had it all along. I'm phenomenal. I'm enough. I don't need you to tell me who to be. Can someone just hold me? Don't fix me. Don't try to change a thing. Can someone just know me? Cause underneath, I'm broken and it's beautiful. Hey, I'm broken and it's beautiful. I'm broken and it's beautiful. Hey, I'm broken and it's beautiful. I'm broken and it's beautiful. Oh, I'm tired. Oh, can I just be tired? Just be tired. Without piling on all sad and scared and out of time. I'm failing and I'm losing my mind. Can someone just hold me? Don't fix me. Don't try to change a thing. Oh, someone just know me. Cause underneath, I'm broken and it's beautiful. I'm broken and it's beautiful. Dove sei adesso? Dove sei, amore mio? Dove l'amore? Dove l'amore? How can I tell you of my love? Here is my story. I'll sing a love song, sing it for you alone. Though you're a thousand miles away, the feeling's so strong. Come to me, baby, don't keep me waiting. Another night without you here and I'll go crazy. There is no other, there is no other. No other love can take your place or match the beauty of your face. I'll keep on singing till the day I carry you away with my love song. With my love song. Dove l'amore? Dove l'amore? Where are you now, my love? I need you here to hold me. Whisper so sweetly. Feel my heart beating. I need to hold you in my arms. I want you near me. Come to me, baby. Don't keep me waiting. Another night without you here and I'll go crazy. There is no other. There is no other. No other love can take your place or match the beauty of your face. I'll keep on singing till the day I carry you away. Come te ti amo. Come to me, baby.
touch the beauty of your face. I'll keep on singing till the day I carry you away. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong.